Nós vamos explicar hoje como se forma um acorde de Dó com sétima maior, de uma maneira prática e simples. Então vamos lá. Primeiro de tudo, nós temos que saber a escala de Dó maior. Então vamos lá. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Nós temos a escala de Dó maior aqui. Então vamos continuar. De Dó a Ré, nós temos o que a gente chama de um tom. De Ré a Mi, nós temos o que a gente chama de um tom também. Portanto, de Dó a Mi, nós temos dois tons. Ou seja, três notas separadas por dois tons. Então, sempre quando tiver três notas separadas por dois tons, nós temos o que a gente chama de terça maior. Continuando, de Mi a Fá, nós temos meio tom. De Fá a Sol, nós temos um tom. Portanto, de Mi a Sol, nós temos um tom e meio. Então, nós temos aqui uma terça menor, porque ela é separada de um tom e meio. De Dó a Mi, nós temos uma terça maior. De Mi a Sol, uma terça menor. Então, nós formamos aqui Dó, Mi, Sol, nós formamos um acorde de Dó maior. Agora, essa nota, que é a nota Dó, é a repetição da primeira nota, ou seja, é a oitava nota do Dó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. As demais notas são repetições. Nós temos o Mizinho solto e o Mizão grave. Então, para formar o acorde de Dó maior, nós temos Dó, Mi, Sol, Dó. Se a gente quer formar o acorde Dó com sétima maior, nós temos Dó, Mi, Sol, Si. Por que sétima? Porque é a sétima nota. Nós temos aqui Dó, Mi, Sol, nós formamos um acorde de Dó maior. Dó maior com a sétima maior. No próximo vídeo nós vamos entrar em mais detalhe sobre a sétima. Então, aí está formado o acorde Dó com sétima maior. Ou Dó maior, incluindo a oitava nota. Ok? Até o próximo vídeo.